Olá, meus amigos, minhas amigas, que a paz de Jesus, nosso Senhor, nosso amigo, nos envolva hoje e sempre. Que alegria iniciar o pão nosso de cada dia, já logo podendo falar de Jesus, pensando em Jesus e trazendo Jesus para o nosso dia. Às vezes falamos de Jesus tão longe de nós, como se Jesus estivesse lá e nós aqui. Não, Jesus está próximo de cada um de nós, nos abraçando, nos apoiando, nos incentivando, em especial naqueles momentos difíceis. Estamos iniciando o Pão Nosso de Cada Dia comigo, André Luiz Querini Vilar. Agradeço à TV A Caminho da Luz e ao Centro Espírita Perdão, Amor e Caridade, o CEPAC, pela honra que me dão de fazer parte pelo terceiro ano consecutivo deste projeto, levando luz, levando informações, mas acima de tudo, levando ânimo, para que possamos seguir juntos, unidos à caminhada que por vezes é desafiadora, problemática, complicada. A frase de hoje é de Paulo aos Gálatas e diz o apóstolo Paulo: Sois vós tão insensatos que, tendo começado pelo Espírito, acabais agora pela carne? Paulo aos Gálatas, capítulo 3, versículo 3. Interessante, não é? Esse corpo é uma vestimenta que é perecível. E como toda máquina, envelhece, estraga e para de funcionar. Chamamos de morte física. Mas o espírito vivifica. O espírito segue a sua caminhada independentemente do corpo físico. E aí Paulo nos fala: se vocês começaram pelo Espírito, já que nós, em essência, fomos iniciados em Espírito, por que que nós nos perdemos tanto pela carne, pelas ilusões, pela materialidade da vida? É igual o que Chico Xavier disse sobre a orientação de Emmanuel no Abacateiro, num sábado à tarde em Uberaba: Jesus nos ensinou a pedir o pão de cada dia, mas o homem, não contente com o pão de cada dia, preocupado com o recheio, queria e quer quanto mais, melhor. O recheio é o supérfluo. Para viver, nós não precisamos de muito, não. Para viver, nós não precisamos de muito, não. O problema é os excessos. Ah, mas agora eu aprendi a viver com tal coisa, se eu não tiver tal coisa é o fim do mundo. Não é o fim do mundo nada, não. Dificuldade não é problema, não. Dificuldade de sentimento, dificuldade da matéria, dificuldade na família, dificuldade no trabalho, dificuldade na sociedade. São por meio delas que crescemos. Se tudo fosse um mar de rosas, se a vida fosse uma maravilha, uma perfeição só, que ninguém tivesse problema de sabor, luta, conflito, qual seria a graça da vida? Não teria. A graça da vida reside exatamente em lidarmos com os problemas, em superarmos. Só que não temos os olhos. Olha, se eu for por esse caminho, eu já fui no passado. Não deu certo, então vou tentar ir por esse. Agora, às vezes, o nosso orgulho, o nosso egoísmo, não, tem que ser assim, vai ser assim, e eu perco as oportunidades. Então, não podemos permitir que o lado espiritual continue tão de lado quanto tem sido. Vamos orar mais, vamos agradecer mais a Deus pelo dom da vida, vamos agradecer mais a Deus pela oportunidade que está nos dando, vamos nos revoltar menos, vamos agradecer mais por termos um teto, por termos comida, por termos uma cama, por termos um cobertor nas noites frias, por termos opções no nosso guarda-roupa. Tem muita gente aí que é desnudo. Nós temos opções. Não são muitas, mas temos. Tem pessoas que nem opção têm. Então, perto de uma pessoa dessa, que tem uma única roupa, que é a do corpo, eu tenho cinco pares disso, quatro pares daquilo, seis pares daquilo, eu sou rico perto dela. É isso que o Evangelho nos convida. Não é ficar reclamando que não tem, não. Pelo contrário, é bendizer a Deus frente a tantas pessoas que nada têm e falar: Senhor, obrigado,
Por que nesses 8 bilhões há tanto sofrimento e me emprestastes tudo o que eu tenho? Esta é uma mensagem de reflexão. Pensemos nisto, mas pensemos agora.